A Nunat é uma empresa que tem surpreendido muita gente no mundo inteiro. Alex Kutait, seu CEO, nos explica por quê. Não deixe de conferir. Até suas explicações também podem surpreender você. Bom, a Nunat faz parte de um grupo empresarial lá do Brasil, a MK Saab, com sede em São Paulo. O grupo tem mais ou menos uns 88 anos já. É um importador e distribuidor de insumos químicos no Brasil, então tem um laboratório que já desenvolve formulações há muito tempo para indústrias e vários segmentos no Brasil. Na década de 60, a MK Saab foi a distribuidora da Max Factor no Brasil. Então foi o primeiro contato com cosméticos que a empresa teve no Brasil. Então, há 10 anos, quando a marca Nunat surgiu, isso foi um dos elementos que, de certa forma, provocaram, puxa, é um belo mercado, a gente também fornece matérias-primas para a indústria de cosmético, então a gente sempre teve vontade de fazer isso. Com relação à origem dos ingredientes, as pessoas querem, acho que é algo a mais, algo que se entrega mais a dificuldade, o quão difícil de repente pode ser o acesso. Não é um negócio que a pessoa pode cultivar no quintal, no quintal da sua própria casa, são ingredientes que ela nunca utilizou, então naturalmente ela vai pesquisar. Então, existem comunidades indígenas no Brasil que vinham utilizando muitos desses ingredientes em receitas caseiras para uso na própria pele, no cabelo. Então, na verdade, muito disso surgiu muitas vezes nessa cultura das comunidades que viviam por lá, né? Então, e os centros de pesquisa simplesmente aperfeiçoaram técnicas que começaram de uma maneira muito espontânea, por uma abundância de ingredientes que eles tinham acesso e eles perceberam as qualidades, né? Então, que os ingredientes tinham propriedades, não sei se eu posso chamar medicinais, mas propriedades que estariam dando hidratação para o cabelo, protegendo o couro cabeludo contra ressecamento. Então, acho que é mais ou menos isso que a gente fala no nosso site. Bom, nós estávamos já no processo de identificar aonde abriríamos o nosso centro de negócios, o nosso escritório nos Estados Unidos. A Apex tinha acabado de abrir pouco antes o seu primeiro, se eu não me engano, esse foi o primeiro, mas tinha tudo para ser o mais relevante centro de negócios na ocasião. E nós nos encontramos nessa busca, acabamos visitando. Na época a Apex estava em outro escritório, oferecia serviços de armazenagem, e nós procuramos e percebemos que era tudo que nós precisávamos naquele momento. Nós queríamos focar o nosso tempo e esforços em entender melhor o mercado consumidor daqui, tá? Criando todas as condições para que a marca pudesse crescer, que a gente pudesse vender mais e se preocupar menos com aspectos burocráticos, né? O espaço físico, o espaço da armazenagem. Então, nós buscamos a Apex também por conta disso. E foi uma parceria muito boa para a gente. Sem contar que a Apex tem parcerias com várias entidades setoriais, no nosso caso a ABPEC, que é a Associação Brasileira da Indústria de Higiene Pessoal e Cosméticos. Então, vários programas que você pode fazer, ou até mesmo feiras internacionais, existe uma, Cosmoprof, em Las Vegas, todo mês de julho aqui nos Estados Unidos, você tem a feira Cosmoprof em Bolonha, você tem a feira Cosmoprof em Hong Kong no final do ano, você tem a feira Beauty World em Dubai, no finalzinho de maio a todo ano. São feiras que são patrocinadas pela ABPEC, mas sempre em parceria com a Apex. Então, a gente sempre caminhou junto com a Apex, sempre foi uma parceira muito importante para nós e continua sendo.